obrigado, ela me obrigou. Ah, ela me obrigou. Foi, ela me obrigou. Não foi o senhor que obrigou ela, não? Não, senhor. Quantos anos ela tinha na época? Eu nem sei se era... Ela era menor de idade? Era maior ou era menor? Era menor ainda. Menor, né? Era. Olha só, nesse momento, chegando ao Hospital Geral da cidade de Bacabal, a equipe da Polícia Civil, os investigadores da 16ª Delegacia Regional, onde, segundo as informações, nesse momento vai ser realizado o exame de corpo de delito do senhor Antônio, rapaz. O senhor Antônio, que onde, segundo as informações, ele é suspeito de ter abusado aí de pelo menos 3 parentes dele, 3 jovens, pelo menos... Essas são as informações que acabamos recebendo. Agora, nesse momento, ele vai chegar aqui para fazer o exame de corpo de delito. Ele teria aí, então, aproveitado de um relacionamento que ele teria para abusar dessas pessoas. Senhor Antônio, o que, é que o senhor tem a dizer a respeito dessas acusações aí? O senhor sabia desse mandado de prisão aí, senhor Antônio? Sabia não, senhor. E essa acusação aí, que o senhor teria estuprado aí duas netas da sua companheira e a enteada? É mentira. É mentira? Os estupros é mentira. Mas diz que tem a sua ex-enteada tem uma filha de 13 anos, diz que é a sua cara. 13 anos, exatamente. É sua filha? Eu não sei. O senhor não sabe? Não sei. E o senhor teve relação lá com ela, com a sua enteada? Teve. A enteada teve, né? Obrigado, ela me obrigou. Ah, ela me obrigou. Foi, ela me obrigou. Não foi o senhor que obrigou ela, não? Não, senhor. Quantos anos ela tinha na época? Eu nem sei se era... Ela era menor de idade? Era maior ou era menor? Era menor ainda. Menor, né? Menor ainda, né? É. Faz quanto tempo isso, Antônio? Não sei, ela tá com 12 anos. 12 anos. É. Onde foi que aconteceu isso aí? Mais ou menos uns 10 anos. Foi aqui em Bacabal? Foi aqui em Bacabal? Foi aqui lá no Buriti. Buriti. No Buriti, né? Foi. Tá isso. E a respeito das outras acusações, então é mentira. É mentira, é mentira, é mentira. Mas dessa questão da enteada, é verdade. O senhor teria uma filha... Ela tem a filha dizendo que é minha, né? Ela diz que é sua. Diz, né? Que é minha. E ela agora vai ter que segurar o veneno aí, né, Zotan? É, por si, precisa. Você estava, né, morando onde é, Zotan? Eu estava morando no Buriti. Buriti Cupu. Agora esse dia, né? Ah, tá certo. Ah. Agora o senhor vai pro presídio. Certo. O senhor já pediu um advogado aí já? Dá não. Dá não. Situação complicada aí, senhor. 77, viu? 77 anos, Antônio? É. O senhor sabia que tinha um mandado de prisão do senhor? Sabia não, senhor. Sabia não, senhor. Então tá aqui, nesse momento o senhor Antônio está fazendo o exame de corpo de delito aqui no pronto-socorro municipal da cidade de Bacabal e logo mais ele será encaminhado ao presídio do Piratininga, onde deverá cumprir então por suas ações. Inclusive, as alegações que foram utilizadas é que ele teria abusado sexualmente da sua enteada. Essa, ele teria tido um filho, uma filha, de aproximadamente 12 anos agora. E as netas da sua companheira, ele também teria abusado. A gente vai conversar com o investigador Rocha a respeito dessa situação. Rocha, as informações a respeito. Esse senhor de idade foi o cumprimento de mandado de prisão em virtude desse estupro de vulnerável, né? E o outro foi a PM que prendeu em flagrante delito, portando arma e também substância entorpecente. Ele foi preso aqui mesmo em Bacabal? Foi. Bacabal mesmo. A gente conversou aqui com o investigador Rocha também a respeito dessa situação. Enquanto isso, a gente vai acompanhando todos os detalhes a respeito dessa situação, desse mandado de prisão que foi cumprido por parte dos investigadores da Delegacia Regional de Polícia Civil.